Django, olha só! Aqui tá tudo escuro, cara! Eu não consigo ver nada! É claro, seu imbecil, você não consegue ver nada! Tá tudo escuro, como é que você quer ver alguma coisa? Que isso? Peraí, olha, parece que tem uma luz! Cuidado! Chegamos, Jingo! Olha só! Eu acho que é aqui! Veja! É o mundo de sabedoria, Jingo! Django! Tudo aqui é muito estranho! Tudo aqui é feito de papel ou de material reciclado! Ai! Olha só! Django! Eu quero encontrar logo esta pedra da luz que brilha e dar o fora daqui! E eu quero comer! Eu estou com fome! Você não trouxe um lanche! Eu acho que você tem a lombriga nessa barriga! Olha! Olha o que eu encontrei, Jingo! Uma bananeira! E tem bananas! Não! Jura? O que você queria que tivesse na bananeira? Uma melancia? Não, Jingo! É banana mesmo! Não é melancia! E deve estar tão gostosa! E é aqui mesmo que eu vou me dar bem! E você não aprendeu nada mesmo! Lembra quando nós éramos crianças? O que a mamãe falava pra gente? Nós nunca devemos comer nada que encontramos jogados no chão, na floresta e principalmente se recebemos de estranhos. Pode ser perigoso. Que perigoso, filho? Como perigoso? Você não sabia que o pessoal daqui desse mundo, eles não jogavam agrotóxico nas plantas para não prejudicar o solo e nem os animais. Portanto, essa simples banana não há de fazer mal nenhum, Jingo. Mas esse é um mundo estranho. Nós atravessamos um portal mágico e viemos parar neste mundo. Você sabe o que tem nessa banana? Isso pode te fazer mal, seu lombriguento. Ah, que fazer mal? Ela sabe o que tem nessa banana? Ah. Sabor! Deve Sim. estar apetitosa. Tem potássio que é bom pra minha sustentabilidade. Guloso. E eu tô morrendo de fome. Você lembra me dar um pedaço? Agora não falta acontecer Delícia. Mais nada. Que Só delícia. Falta chover. Delícia. E vou destruir o mundo dos humanos! Você! Você deve ser o ser que me libertou do horror! Você é a Obscúria, o cabeção da floresta! Eu mesma! E você deve ser o ser que me libertou, só você sabe como me libertar deste mundo de sabedoria! Nunca, jamais eu vou dizer a você como sair daqui! Você é o mal, e se você sair daqui, você vai destruir todo o nosso mundo! Jamais eu vou contar, e mesmo que eu soubesse! Vai contar sim, vai sim! Sim, bonitinho! Você vai contar sim, por bem ou por mal. Não vou, mesmo que eu soubesse, porque quem te soltou foi o meu irmão, aquele guloso. Foi ele que comeu aquela banana do portal e ele que te liberou. O seu irmão? Ah, é? Pois então vou jogar no feitiço. Você vai ficar congelado no teto! Em breve, você virará um boneco de jornal! Fique aí, bonitinho! Não saia daí! Eu volto logo! O que aconteceu? Tô dançando uma valsa, será que você não percebeu? A Obscúria, ela me congelou! Me tira daqui logo, rapaz! Ah, se ela te jogou um feitiço, eu li na lenda que qualquer feitiço dessa bruxa é só você dar um choque que salva. Então, eu vou aproveitar, vou ligar, inverter os polos, vou ligar o fio e aí eu vou te salvar! Um choque? Você ficou maluco? Você vai acabar comigo, rapaz! Não, não tem perigo, Jingo. É um choque. É só... Deixa eu ver onde que é o melhor lugar. É aqui, e agora aqui, e assim
fica tudo resolvido. Não vai dar certo. Eu invento a polaridade e a pressão. Vai!